E aí, galera, beleza? Aqui tá falando a Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Estamos aqui com Minecraft, a lenda dos campeões, jovens. Pois é, no episódio de hoje vai ser um episódio mais curtinho, eu acho, eu não sei, eu espero que seja algo menos desenvolvido. Hoje a gente vai lá, porque como é domingueira, vocês estão ligados que é dia de Insignia! Yay! Pois é, jovens, então é o seguinte, eu vou voltar aqui pra minha câmera, certo? Vamos lá até a sala das insígnias, só pra eu ter certeza, se não me engano, é a do vulcão, mas vamos só ter certeza, é isso mesmo, ó, insígnia do vulcão, e aí, nossa, mano, é a penúltima insígnia, molecada. Vamos lá, só ver nosso quadro de insígnias, como é que tá agora e como é que vai ficar. Olha, já vou aqui no parkour louco, porque eu sou muito parkourzero no Minecraft. Eita, porrada do Steve, tá aqui o nosso negocinho, está aqui, faltam duas plaquinhas apenas, a penúltima e a última, jovens. Pois é, essa série tão épica está muito perto do seu fim, jovens, estou muito triste, temos que conseguir todas as insígnias pra gente ir pro ginásio final, certo? Insígnia do vulcão, vamos montar o time só pra esse ginásio, certo? Eu vou, pra começo de conversa, dropar eu tô com dois Slowbros, né? Acho que duplicou, eu não lembro qual Pokémon que apagou, enfim. Bom, vamos lá. Eu vou começar não levando o Charizard, obviamente, e nem o Venossauro. Afinal de contas, o Venossauro é de grama. O Rapidash não tem muito o que fazer, afinal de contas, a gente já vai pra um ginásio de fogo. Eu vou levar dessa galera que está aqui o... O Farigator tá legal. Não, vou levar o Empoleon. O Empoleon é certeza. O Gyarados é certeza. O Pikachu tá upando. Eu preciso pegar nível 50 com o Pikachu ainda. E dessa galera aqui eu levo alguém. Não vou levar ninguém porque fogo aqui não vai cair muito bem com esse pessoal, não. Não sei se eu levo o Lapras ou o Mimoswine. Não, o Mimoswine tem fraqueza pro fogo. Então eu vou levar o Lapras. É isso? Tá bacana o time. A gente vai ganhar. Sem muita dificuldade. Deixa eu comer aqui uma carninha de porco assada, certo? E vamos lá enfrentar direto aí o ginásio do vulcão, mano. Que louco, né, tio? Beleza. Galera, eu queria desde já agradecer vocês por esse apoio nessa série, que foi sensacional. Eu tô muito feliz de ter conseguido trazer uma série tão bacana de Minecraft e de Pokémon. Vocês terão novidades aí, novas séries de Minecraft ainda. Pokémon deve ter uma segunda temporada, pelo que eu conversei aí com o Montalva. Eu não vi a localização do ginásio, então... Ah, é só seguir essas flechas, né? É só seguir essas setas, beleza. Então vai ter segunda temporada, a gente não sabe quando. Talvez ano que vem, é bem possível que seja só ano que vem, mas... cara, foi muito foda essa série. Beleza, eu não sei nem porque eu tô falando tanto em clima de despedida, afinal de contas, ainda tem muito episódio pra rolar, pelo menos mais uns 12 episódios, eu acho. Mas é que a gente já jogou tanto isso aqui, cara, que é muito estranho, né, mano? Pensar todo o relacionamento que a gente construiu com os nossos pokémons e tal, é tudo muito louco mesmo, né, jovens? Ai, que alegria, velho. Mas eu tô feliz que a série tá sendo um sucesso ainda. Ela foi um sucesso do começo ao fim e ela vai ficar pra sempre guardadinha nos nossos corações pra daqui um tempo a gente poder assistir ela de novo. E se a gente conseguir aí bombar mesmo ela, eu faço um filme. Eu pego todos os episódios e faço uma edição bacana pra transformar isso num filme de umas, tipo, sei lá, 6, 7 horas, sabe? É muito tempo? É, mas dá pra assistir no quebradinho e tudo mais. Eu acho que mais que menos que isso é impossível, né? Beleza, estamos seguindo aqui o caminho. Por enquanto, eu curei meus pokémons? Curei, beleza. Sabe quando aquele estava só, tipo, mano, e aí? Eu vou encarar essa treta aqui, não vou nem curar os caras, mano. Tá maluco? Beleza, já foi no saltinho aqui. Eu aprendi que segurando o contra a gente corre, mano. No Faxo que me ensinou um dia a gente jogando parkour pro Drizzy. E, cara, não manjo nada de Pokémon, né? Mas aí é da hora jogar com teus brother que manjam de Minecraft, quer dizer, né? Da hora ter os brother que manjam de Minecraft, porque eles dão as aulas pra nós, né? Então, ué, eu passei, gente. Como eu sou idiota. A escadaria ali gigante, mano. Ô, como eu sou lesado. Caraca. Bom, vamos lá então enfrentar. Eu acho que a gente vai ganhar de primeira. Ele deve ter pokémons no nível 80 por aí. Não vai ser grande problema pra gente. Não, afinal de contas, a gente tem a vantagem disparada aqui, né? Eu vou começar a treta com o Gyarados. E o Pikachu ele não deve entrar. Se ele chegar a entrar é porque a gente perdeu. O Gyarados entra com a Rain Dance ou com o Golem? O Golem também é uma boa ideia, né? Eu vou começar com o Golem, na real. E a gente vai começar com o Stealth Rock logo de cara. E olha que foda o chão do ginásio, mano. Que louco! Tem metal aqui nas bordas, aqui tem carvão, aqui tem diamante. Eu vou pegar esse diamante, mentira. Tem ouro, carvão e muito mais. E aqui está o Blaine, que vai ser o nosso... Eita porra, que Pokémon, caralho, que Clefable gigante. Caralho, do meu tamanho essa porra, mano. Tá, tem o Staraptor ali. Cara, o ginásio é muito louco, né? Olha os rios de lava ao redor. Beleza, vamos pra treta então. Vou começar com o Golem pra ele lançar um Stealth Rock logo de cara, certo? E ele começou com um Growlithe nível 80, que bonitinho. Então tá bom. Bom, Golem, você vai começar então, como eu falei, com o Stealth Rock.
O Grout deu Ember, não me machucou nada. E tem pedras flutuando pelo ginásio. A gente já vai começar agora com um terremoto em cima do Growlit. Já foi quase que a vida inteira do bichinho. Vamos lá, tchau, Growlit. Ó, o Ponita, é um Ponita, não é? Esqueci o nome, acho que é Ponita mesmo. É Ponita, já entrou com, tomando um belo hit ali. A gente vai dar outro Earthquake. O Golem vai matar todos sozinho, viado, não vai ter nem chance. Não vai ter nem chance, jovens. Essa insígnia aqui já é nossa, já. Meu Deus, já era, ó. Upamos aqui mais uns status do Pikachu, ele ganhou Discharge. Eu vou tirar Thunder Wave, que eu não gosto de Thunder Wave. Ok, entrou o Rapidash já tomando hit. Caralho, quase nível C essa porra desse bicho aí. Tomou também, aí vem um Arcanine. Arcanine é bique, hein, mano. Ah, fazer o quê, né, rapaz? Não vai ter muita chance contra a gente aqui, não. Ó, o Arcanine dá canseira, né, mano? O Arcanine é forte pra caralho, eu gosto muito do Arcanine. Mas vai cair pro Golem também. Não deixou nem espaço pros pokémons. Acabou! Ah, galera, que tranquilo, né? Insígnia do Trovão, Flame Tower e uma Ultra Ball, galera. Pois é, estamos aqui com mais uma insígnia. O episódio ainda tá com 5 minutos, é muito pouco. Então, vamos... a gente precisava tentar ir lá na Torre dos Desafios, né, mano? Pra gente ver como é. Mas é que o bagulho lá tá louco, tio. Vocês não estão ligados como tá difícil passar daquela porra lá. Deixa eu vir aqui no salão das insígnias, só pra colocar a nossa insígnia do vulcão. Pois é, jovens. Olha aí, se não falta apenas... Que linda que tá essa parede, né, mano? Eu tô muito empolgado, sério. Agora, nossa, que foda, meu Deus. Bom, vamos lá então, bora pra torre. Bora pra torre, vamos. Deixa eu só curar meus pokémons aqui, que o Golem tomou umas porradinha. E a gente vai lá... Opa, lugar errado. E a gente vai lá pra torre pra gente tentar enfrentar mais um andar, beleza? E, cara, acho que essa é a parada, né, mano? Não tem mais muito o que fazer. A gente tá com esses dois desafios presos aí na garganta. A torre e as insígnias. Agora as insígnias, só domingo que vem a gente conquista a última insígnia, a insígnia da inscrição. E aí depois a gente vai ter que começar realmente a montar o nosso time e pensar pelo lado competitivo da coisa. O ideal é que eu só levasse pokémons no nível 100, porque afinal de contas todo mundo só vai levar pokémons no nível 100. Mas eu acho que eu não vou conseguir treinar um time inteiro de pokémons nível 100. No final das contas a gente ainda não decidiu o time que a gente vai levar pro, pro campeonato. Campeonato, né? Ah, gente, olha, eu perdi a... Já até sei qual Pokémon que eu perdi a Chikorita. É verdade, né? Eu depois vou conversar com o Vector pra ver se eu recupero minha Chikorita, porque eu tô com esses dois Slowbros. Aqui eu deleto esse e recupero minha Chikorita e treino, porque talvez ela seja o Pokémon de grama entrar no lugar do Venossauro, né? Bom, beleza, então simbora, barra, home, torre, a gente vai lá tentar, só pra lembrar, porque assim, faz um tempinho que eu não jogo. Eu joguei ontem, né, o Pokémon, mas eu não lembro, gente, me perdoem. Mas a gente vai na torre só pra eu ver a quantas que ficou o andar que eu tô lá, que tá dificílimo. Aliás, tem dois andares dificílimos, né? E a primeira treta, se não me engano, é um Pokémon água elétrico lá, aquele Lanturne esquisito da porra. E eu acho que o Golem já dá conta de matar ele, eu não lembro. Só quero lembrar realmente a que pé estamos. É legal essa torre também pra gente conhecer alguns Pokémons. Eu particularmente tô conhecendo alguns Pokémons que eu não conhecia. E eu penso muito em usar alguns deles nos meus times competitivos, né? Já venceu o Jeff, a gente já venceu o Dennis, a gente já venceu o Maxon, e agora a gente tá no... Ó, a Nanda tá ali batalhando. Ai, o negócio que eu quebrei é esse aqui? Não. Ué, gente, que é isso aqui? É esse negócio que tá atrapalhando. Agachando não dá também não, pera aí. Ué. Gente. Aconteceu, ficar toda quebrada, velho. Caraca. A Nanda tá aqui, ó. Mano, tem que fazer parkour pra chegar no próximo andar agora. Eu vou tentar remontar isso aqui. Mano, fui eu que quebrei essa porra, né, velho? Eu sou muito cabaço, mano. Agora dá, ó. Beleza. Ai, ai, preciso colocar um ali, vai dar merda. Ai, ó, não dá. Eu quebrei um negócio, gente. Me desculpe. Sério, eu me odeio muito. Toda vez que eu lembro que eu quebrei isso aqui. Ó, não dá. Ai, que merda. Socorro. Eu acho que se eu pôr um aqui, será que dá? Não, vai foder também na hora de subir, mano. Ai, meu Deus. Depois eu falo isso aqui pro pessoal e vejo como é que arruma. Bom, vamos lá, então. Pra batalha com o Fiends, eu já entrei ganhando nível já, essa é a parada. Tem o Lanturne, eu vou dar o Stealth Rock, né, pra ir dando dano nos outros pokémons, é um ataque super efetivo em mim. Eu vou dar o Earthquake, me fudi, ele é elétrico, eu não posso colocar água. Eu já vim com o time errado, é isso mesmo? Confirma a produção. Confirma a produção. Esse cara é muito forte, mano, vai se ferrar, sério. Já era, morri já. Agora já é um abraço, agora daqui pro fim. Vou dar Brine nele, mas vou morrer porque ele é elétrico, essa bosta. Olha, nível 105, tal. Mano, é 40 níveis acima, mano, do nosso Pokémon, tipo... Honestamente, na minha opinião, é impossível vencer isso aqui, sério. Vou dar o Aqua Tail nele, mas vou morrer também. Só quero morrer logo, me mata logo, rapaz. Dá um Thunder Shock, Pikachu. Morreu, vem o Lapras e dá um Ice Beam nele, vai morrer também. Tchau. É, eu já sabia que eu ia morrer. Na verdade, eu entrei pensando na morte aqui, né? Beleza.
Recuperei meus pokémons. Ai, gente, tem outra escada aqui do outro lado. Eu vou parar de subir pra aquela escada bugada ali. Vou colocar uma plaquinha. O Patife bugou a escada. Tá. Vamos contra o Steve. Eu quero ver o Golem. Ele entra contra um Raichu. Ele consegue dar o Stealth Rock. Toma uma bela porrada. Dá um Earthquake. Ó, quase levei o Raichu, caralho. Mas morri. Aí entra mais um de pedra. Vem o Diglett, dá o Rock Slide. E beleza, matei o primeiro. Aí ele vem agora com essa porcaria desse Luxray. Eu dou um Rock Slide nele. Morri. É elétrico essa porra. Não adianta. Mano, ferrou. Aí já agora é só pra morrer só. Thunder Shock nele, morri. Aí vem o Gyarados e morre também com Aqua Tail. Eu acho que aqui um Pokémon que vai mandar bem aqui vai ser o Arcanine, esse pá, né, mano? Eu vou ter que dar uma misturada legal no time. O Brine, mas vou morrer também. Poliwag morreu. Entra o Lapras. Lapras dá tiro de gelo e morre também. Não morreu ainda? Vai, Lapras. Morre, cacete. Olha o Lapras, mano. Dando mó canseira no cara. Eita, porra. Ele tá usando Roar. Que burro. Morri, tá. Cara, o Steve, eu acho que talvez eu vença ele colocando o Arcanine, né? Mas o meu problema nem é o Steve. Sério, o Steve que é o último andar da torre é o mais de boa. Opa, e aí, Nandinha? Depois eu falo com você que eu tô gravando. Pera aí, deixa eu mandar aqui. Oh, ih, eu não lembro como é que manda. Aqui. Opa, Nandinha, gravando. Já falo com você, coração. Beleza. Então, galera, qual que é a parada, né? Eu preciso vencer o Fins antes de ir pra cima ali e enfrentar o Fins de uma putana ali, né? Mas vai ser fácil, eu acho que ele vai ser fácil. Meu maior problema é realmente o Fins. Eu posso pegar todos os meus pokémons de pedra aqui que eu tenho dificuldade pra vencer ele, ó. Se liga. O Pikachu é meu atual treinado, então eu não vou trocar ele. Deixa eu ver quem que eu posso colocar aqui que tem vantagem em cima de elétrico, né? Vamos colocar o Arcanine, que é um baita Pokémon forte. Deixa eu colocar o... Não sei o que eu vou colocar. Deixa eu pensar. Ah, tá, daqui. Aí eu coloco daqui o Golurk, o... Param, o Venossauro e o Rapidash, certo? Aí eu posso entrar na treta com o Venossauro. Afinal de contas, ele tem vantagem cabulosa em cima desse Lanturn aqui, né? Então a gente começa aí já mandando folha na vara nele, tomando um puta hit de alguma coisa aqui. Eu tô paralisado ainda, pra piorar, ó. Olha esse bicho, mano. Meu Deus, vai lá, Golurk. Dá um Earthquake nele, vamos ver se adianta alguma coisa. Ó, o Earthquake é super efetivo. Então a ideia acho talvez seja entrar com o Golem mesmo na primeira treta. Morri. Veio o Golem e dá Earthquake nele. Matei, boa. O Golem tá aguentando. Aí vem essa poça tartaruga, né? É verdade, o Carracosta, que eu não consigo matar nem fodendo. Meu ataque é super efetivo nele, mas esse bicho é muito forte, mano. Vem o Arcanine. Vamos ver se o Arcanine consegue fazer alguma coisa aqui com o Outrage dele. Puta, o Outrage é mó bosta que eu perco o controle, né? Vamos dar Flare Blitz, melhor. Nossa, não dá nada nele. Tem que ser Outrage mesmo. Não, Arcanine não é uma boa opção nessa treta aqui, não. Morreu? Veio o Diglett, dá o Rock Slide nele. E lembrando que esse bicho aqui vai terminar com algum Pokémon. Acho que ele termina com Entei, né? Não lembro. Deixa eu dar o Flame Wheel nesse bicho aqui. Não adianta nada, morreu, filha da puta. Deixa eu, então, tirar os de fogo aqui que não adianta nada, né? Pelo jeito. Tipo, Arcanine não dá dano nessa caraca. Pra entrar nessa treta aqui, será que o Mamoswine manda bem? Vamos tentar o Mamoswine. Acho que não, mas tudo bem. E vamos tentar também o... Pam, pam, pam. Tentar o Snorlax. Sei por quê. Eu nem sei que ataques que o Snorlax tem. Mas eu vou tentar. Deixa eu curar. Ah, eu deixei os Pokémon mortos lá. Podia deixar o Pokémon morto no centro Pokémon, que depois eu vou jogar e eu me perco, né? Deixa eu colocar aqui pra abrir a treta o Golem. Eu vou começar com meus Pokémons de pedra aqui. Então o Golem vem com Earthquake. Terremoto, né? Não pega o ataque. Que ódio. Morreu. Mano, eu não tenho chance aqui, eu fico indignado. Como eu fico sem chance aqui? Rock Slide até dá um daninho no bicho, mas olha. Não tem. Mano, eu não consigo pensar num jeito de vencer essa porra. Não, Ascent Power. Nossa senhora. Earthquake, vai. Um ataque. Eita porra. Olha isso, malandro. Eu não tenho nem chance, velho. Golurk dá Earthquake nele. O Golurk é um que dá dano, né? Que machuca esse bicho, né? Mas não tanto assim. Vamos ver Snorlax, o que ele faz. Nossa senhora, Body Slam, vai. A hora do Snorlax é que ele aguenta bem, né, os ataques, olha. Ele aguenta dois ataques, ainda coisa que os outros não aguentam. Olha o Snorlax, vai derrubar o cara ainda. Olha o Snorlax, olha o Snorlax. Ah, foi quase. O Venossauro que vai matar, ó. Oh, rapaz. Aí vem essa poça tartaruga, o Venossauro se fode. É incrível, né, mano. Não tenho nem chance contra o cara.
Não, honestamente, eu não sei o que fazer nesse cara aqui. Esse Fins é muito difícil. Tem mais chance de eu vencer o Steve do que ele. Bom, pessoal, eu tenho realmente que repensar bem meu time aqui. Eu já vi os pokémons ter vantagem em cima desse Fins aqui, desses pokémons dele. Normalmente são de grama, mas eu não tenho muitos pokémons bons de grama. Eu teria que capturar alguns pra tentar montar um time legal. Pro time competitivo, eu vejo a gente com Charizard, eu vejo a gente com Empoleon, eu vejo a gente com Golem, com o Salamence. Quem mais? Com o Gengar, acredito eu, ou com o Alakazam, não sei, mas bem provavelmente com o Gengar. E aí, por último, eu vejo a gente, não sei, mano, com o Drapion, com, eu não sei, velho. A gente precisa realmente repensar aí como é que vai ser. Talvez um Raichu, é bom ter um Pokémon elétrico também, né? Pikachu nível 50, eu já evoluo ele pra Raichu. Aí vai ter, ó, um Fogo, um Água. Bom, esse aqui talvez substitua com Lapras, talvez, né? Mas aí eu vejo um Fogo, um Água, né? Um Água-Gelo. Um Pedra, um Dragão, um Fantasma barra Psíquico, né? Mas ele é só Fantasma, mas ele compensaria o Psíquico. E um Elétrico. Parece ser um bom time, né? Apesar de não ter grama. Enfim, não sei. A gente ainda vai ter que pensar muito, porque a liga vai ser realmente bem difícil. Mas é isso aí, pessoal. É assim que vamos terminando mais esse episódio, né, Fim, seu trouxa? Espero que tenham gostado. Sim, não esqueçam de avaliar, pois isso me motiva a continuar trazendo episódios dessa série totalmente excelente. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Um abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!